Daqui até 30, pessoal. Nós vamos ver o que vai acontecer aqui na hora que chegar a 30. Por enquanto, eu sou um bebê. E a gente pode desbloquear aqui alguns pets e brinquedos também, pessoal. Esse aqui é o nosso primeiro brinquedo. Então temos que estar evoluindo. Ou seja, a gente pode estar vendendo para ganhar dinheiro. Ó, já temos aqui perto, vender. Nós vendemos, ganhamos 32 moedas. E o que nós podemos fazer com essas moedas? Podemos vir aqui e comprar aqui novos itens que podem estar nos ajudando. Como a chupeta aqui, pessoal. Essa chupeta, nós podemos clicar aqui em comprar, ó. Comprar uma chupeta que vai dar um pouco mais, ó. Vai encher um pouquinho mais aqui rapidinho, ó. Tá dando 2, ó. Beleza, beleza, ó. Vamos clicando aqui que nós vamos conseguir crescer rapidinho, pessoal. Tá nem aparecendo o meu brinquedo. Ah, tá sim, é uma chupeta ali mesmo, ó. O tamanho da chupeta, beleza. É um brinquedinho que a gente vai estar ganhando cada vez mais, que a gente vai estar usando aqui, pessoal. Vendendo, então. Por enquanto, a gente não precisa estar aumentando isso daqui, por enquanto, que a gente pode estar aumentando... Caso cada... Suponha, se a gente pega um dos últimos brinquedos, a gente não vai caber só 30, beleza, pessoal? Então, oi, Daniel, seja bem-vindo. Salve, Cauã, bem-vindo aqui na nossa live. E bom, pessoal, pra quem não sabe, esse vídeo é o momento da live do dia 3 de julho de 2023, beleza? Tamo junto. Valeu, Eli. Tamo junto. Salve, bem-vindo à nossa live aqui. Não tem não, beleza, meu amigo Eli? Vamos que sim, vamos. Beleza. E aqui, galera, já que estamos com 20 aqui, vamos tentar, então, vender novamente pra gente evoluir aqui mais uma vez o brinquedo. E a gente fica pequeno, como vocês percebem, pessoal. Vamos comprar aqui, vamos comprar esse cubo de Roblox, que custa 52 das moedinhas aqui. Vai dar mais de 3 de brinquedo aqui, pessoal. Ou seja, pode estar lutando rapidinho. E temos aqui alguns pets que eu ainda não sei mais ou menos, porque eu sou novo nesse mapa, então a gente vai estar desbloqueando aos poucos. Não vai ter não esse mapa não, beleza, Eli Boy? Beleza? Tamo junto. E bom, pessoal, se vocês querem participar aqui, vocês que estão assistindo o vídeo, querem jogar... Aqui, ó, pessoal, máximo de toys, vende seu brinquedo para melhorar seu DNA, beleza? Aê, boa, pessoal. Vamos que sim, vamos. Melhoramos agora aqui, ó, um cubo mágico, é isso? Ah, esse aqui que é o cubo do Roblox. Ou seja, vamos vir comprar mais um brinquedinho aqui, que ele custa 110, pessoal. Ele custa meio caro, né? Mas tudo bem, vamos comprar aqui. Compramos, boa. É esse daqui que é o brinquedinho, pessoal. Olha que da hora, já enche rapidão. Vamos que sim, vamos, pessoal. E se vocês querem participar aqui, pessoal, dos vídeos aqui, pessoal, aqui, vocês que estão assistindo o vídeo, quer participar aqui com nós aqui, é muito fácil, só assistir a nossa live e jogar com nós na live, beleza? É que hoje... É que não é o... Ele é um mapa que eu não sou afim, beleza? Eu não jogo muito esse mapa, me desculpa. Me desculpa, viu, meu amigo? E a gente pode vir aqui em pets, vamos ver como que a gente pode ganhar aqui um pet, pessoal. Pelo jeito, a gente tem esse ovo básico que a gente pode comprar por 2 mil um pet. Depois temos esse ovo poderoso que é Robux, deixa pra lá. Eu não tenho Robux e temos esse daqui, que é um ovo squid que é de 25 mil. Ou seja, vamos juntar logo pra gente comprar um novo pet. Porque pra quem não sabe, o pet, ele ajuda demais, gente. O pet ajuda pra caramba, beleza? Aí, ó. Vamos vir aqui, vamos, nosso objetivo é comprar um novo pet, né? Vamos nessa aqui, ó, vai Rafael, quero evoluir de brinquedo rapidão pra gente comprar um pet da horinha. Beleza, vamos vender aqui, beleza, deu certo, pessoal. Eu vou vir aqui e vou comprar aqui mais outro brinquedo aqui que vai nos ajudando. 190 esse outro brinquedo. Beleza, já enche um pouquinho mais rápido. Beleza, ó, e a gente já evoluiu, pessoal. Então vocês viram, pessoal, a gente já foi de bebê pra agora kids, beleza? Vamos aqui para outra idade, porque até a roupa nossa mudou. Beleza? Vamos que sim, vamos. Aí, beleza, amigo da Alec, tamo junto. A gente pode vender aqui, ó, porque já lotou. Ou seja, a gente já podemos aumentar mais pra frente isso daqui, né? Quero juntar a mil rapidinho, cara. Vamos ver o tamanho desse mapa, porque ele é muito gigantesco. A gente pode ir pra outras ilhas dentro desse mapa. Bom, pessoal, e se vocês querem mais vídeos desse tipo, deixa o seu like pra estar incentivando aqui o canal a continuar, beleza? Vamos vir aqui, beleza? Bora que simbora, aí, bora, bora, aí, ó. Aê, beleza? Pessoal, desculpa se tiver algum barulho de caminhão, ônibus, ou moto, ou carro. É por causa que aqui a minha rua é bem movimentada, beleza? A gente pode ter toys infinitos, são brinquedos infinitos, beleza. E a gente vai tomando dano, a gente vai, ó. Ó, a gente vai ganhando 40 de moedas só. Ou seja, vou comprar já outro brinquedo, que eu acho que já tá na hora de nós comprar outro brinquedo, né, pessoal? Que é esse daqui, ó. O círculo, esse daqui ganha mais 10 de brinquedo, ou seja, é um... esqueci o nome aqui, pessoal. Esqueci, tô aí. Eu esqueci o nome, velho. Acabei esquecendo, fez mal sucessão. Acabei esquecendo. Que aperta, esse daqui eu acabei esquecendo. Galera, deixa o link, o nome dos comentários aí pra eu estar lembrando. Beleza, vamos vender aqui novamente. Vendemos. Beleza, vamos vir aqui. Eu acho que tá na hora já de nós evoluir aqui para o infinito. Mentira. Evoluir para o infinito não tem como. Temos aqui a parte DNA, ou seja, esse daqui é o quê? DNA infinito. DNA, velho. Vamos ver que nós conseguimos comprar nesse DNA. O que, que é esse DNA? Vamos lá, DNA regular. Ou seja, aumenta, entendi. Temos esses ranks aqui também, que é 2 milhões. Ou seja, deixa pra lá. Vamos pegar aqui, ó, 12 de 95, beleza. Aí, ó, vai dar certo. E temos aqui o ovo youtuber, que também deve ser de Robux. É 600 Robux também, galerinha.
Beleza, vamos ir aqui agora, vamos vender um pouquinho aqui. Vendemos, ó, 1000 de moeda, ou seja, vamos conseguir daqui a pouco comprar esse pet aqui bem da hora aqui, ó, que custa 2000 certinho, beleza? E temos pessoas gigantes aqui que já estão aqui de outras idades aqui também. Boa, vamos ir aqui, já estamos com 1200, ou seja, a cada 95 ganharemos 200 de moeda. Beleza, Alec. Beleza, Daniel, tamo junto aí, viu? Valeu aí por estar com nós, ó. Beleza, pessoal, vamos ir aqui e eu vou comprar um outro novo brinquedo, cara. Que custa quanto esse novo outro brinquedo? Vamos vir aqui, ele custa 624, melhor não. Vou deixar comprar primeiro o meu pet, que o pet, ele é uma coisa que ajuda demais, cara. O pet ajuda muito, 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 muito mesmo. A gente pode ficar gol pequeno, só ficar só pequeno e não ir grande, beleza? Ó, a gente não cresce, ó. A gente pode pegar aqui o máximo e a gente não fica gigantes, cara. Olha que da hora, velho, olha que da hora. Falta pouco aqui, ó, beleza. Deixa eu então ficar gigantes aqui, ó. Beleza, ó, já estamos até com outro tipo de mochila. Aí, ó, tem até as pessoas que tem equipamentos aqui bem da hora, pessoal. Aqui nesse mapa aqui, ó, beleza. Ó, 2100, ou seja, vamos comprar o nosso primeiro pet da hora aqui, ó. O nosso primeiro pet, beleza. Ganhamos aqui o cachorro, beleza, pessoal. Olha que da hora, ganhamos aqui um novo pet. Ou seja, vamos equipar esse pet aqui agora. Ele vai dar 3 vezes aqui, né, em comum, 3 vezes de dinheiro. Ou seja, vai estar ajudando, dando já uma melhorada, beleza? Ó, como que o pet ajuda, velho. Olha como que o pet ajuda, pessoal. O pet ajuda rapidão, ó. Ou seja, ele vai dar rapidão dinheiro pra nós, ó. Ele multiplica o nosso dinheiro ainda, cara. Muito bacana. Eu gosto desses mapas aqui de simulador, porque é simulador aqui de brinquedo, simulador de idade, entre aspas. Vamos vir aqui, acho que já tá na hora, pessoal, de nós vir aqui e comprar outro aqui e melhorar, né? Vamos vir aqui e vamos melhorar aqui, pato de borracha também. E vamos aqui na parte de DNA e comprar outros DNAs aqui, beleza? Vamos vender aqui, porque eu não deveria ter vendido ainda. Ó, vamos já pra loja, pra nós comprar outro DNA, que é 286 o máximo, cara. Olha como que dá rapidão isso daqui, velho. Beleza, os pets ajudam demais, ou seja, nós vamos conseguir comprar outro pet rapidão. Vamos nessa aqui, vamos regular aqui, ó, comprar tudo por enquanto. Compramos até o máximo que nós conseguimos, pessoal, 19 mil. Ô, louco, então a gente vai precisar agora sim vai demorar pra encher, pessoal. Olha isso, então eu quero chegar pelo menos a 2 mil aqui pra ver qual quantidade de dinheiro que a gente vai estar ganhando. Rafão, pode falar, meu amigo da Lec, tamo junto. Quero comprar outro pet também que vai estar nos ajudando. Vamos ver, tem qual quantidade ali, ó, pessoal, aqui, ó, desse ovo aqui, ó, é ovo squid. É de 25 mil ele custa, galerinha. E nas outras ilhas a gente pode comprar outros megas pets muito bons demais. Ganhou 32 mil, ou seja, vamos ver se a gente já consegue aqui, ó, 10 trilhões, cara. A gente não consegue nem pra outra ilha, não. 4,84 milhões. Estamos longe de conseguir novas ilhas, cara. Ou seja, deixa eu ver isso aqui. É a Team Simulator. Ah, já joguei. Caso vocês queiram, que eu trago esse mapa aqui, é a Team Simulator. Também diga aí, beleza? Mas eu acho que já tô bem evoluído. Acho que isso aí não tem como nós trazer o vídeo. Beleza, 48 mil. Ou seja, vou pegar aqui. Eu quero comprar esse ovo e squid logo, logo. Vamos vir aqui, ó. 25 mil. Dá pra nós comprar até dois aqui, ó. Mais um pet desbloqueado. Beleza, desbloqueado aqui. Boa, pessoal. Vamos que sim, vamos. E vamos equipar aqui pets. Aqui, ó, soldado aí, ó, beleza. Aí, ó, beleza, olha quanto que quantidade que já dá pra nós, pessoal. E vai dar uma maior quantidade de dinheiro, já estamos com 1 milhão de dinheiro, cara. Olha que da hora, imagine quando eu chegar a 19 mil, cara, que é o máximo, velho. Cada vez estamos conseguindo evoluir, cada vez mais. E já estamos aqui gigantescos, olha que da hora. Vamos já evoluir o nosso outro brinquedo, velho, que nós já tá bem, bem, bem da hora. Vamos vir aqui e vamos comprar aqui na parte do DNA, brincadeiras aqui, comprar tudo que é possível. E a gente já conseguiu evoluir um pouquinho, né, pessoal? Vender aqui. Dá 19 mil, hein? Ou seja, rapaz do céu. Aí, ó, vamos já vender aqui. Ou deixa eu clicar aqui pra loja. Deixa eu vir aqui pra loja aqui rapidinho, rapaz. Deixa eu vir aqui pra loja. Boa, DNA. Comprar tudo o máximo possível de DNAs, ó. 4,8 milhões, cara. Olha que da hora, velho. Olha que da hora. Vamos conseguir o máximo de dinheiro, galerinha. Aí, ó, já conseguimos uma parte de milhões aqui. Ou seja, nós já conseguimos ir pra outro lugar aqui. Aqui, ó, que aquele lá de 4,4 milhões. Salve, Widripadu. Seja bem-vindo aí na nossa live. Obrigado por ter se tornado membro, hein? Vamos até mandar um salve para o Widripadu. Salve, salve, ó. Mandar sem salve, galera. Ele se tornou aqui em vídeo e em live aqui. Membro, então vamos mandar sem salve. Salve, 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 salve. Salve, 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 salve,
Salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve, salve. Obrigado, Wii, por ter se participado aqui como membro aqui no canal, tá bom, meu querido? Eu agradeço, viu? Muito obrigado mesmo, cara. Opa, salve, é isso aí, ó, já tá bom. Valeu, viu, meu amigo Wii? E daqui a pouco eu já vou dar a DM pra você também, beleza, pessoal? Ou seja, se tornem membro aí também no canal, pessoal. Quem se tornar membro, eu vou estar me tornando em vídeo e em live, firmeza? Vamos ir aí, ó, obrigado aí, ó. E o Wii, você também tá saindo aqui na parte de vídeo também, beleza, meu amigo? Aqui eu tô fazendo também um momento de vídeo aqui, ó. Já conseguimos evoluir pra outro brinquedo, rapaz. Vamos vender logo. Já estamos com 1 bilhão aqui. 1 bilhão aqui, rapidão, hein? Nossa, a gente conseguiu rapidão 1 bilhão, hein? Vamos ir aqui, agora vamos comprar outro novamente. Outro tipo de DNA, beleza? Comprei assim tudo que é possível aqui de DNAs pra nós. Beleza. E eu quero ver aqui rapidinho, deixa eu ficar pequeno rapidinho, pessoal. Ou seja, a gente consegue já ir para outras ilhas, como aquela ilha ali, ó, deserto. 4.4 milhões de brinquedos, de brincadeiras que nós conseguimos. Ó, valeu, meu amigo Wii, tamo junto. Mais pra frente que eu vou estar colocando, beleza? Obrigado aí, tamo junto. Mais pra frente eu vou colocar outros benefícios também, beleza? Aí, ó, pessoal, boa, bora simbora aqui, ó, beleza? Bora aí, ó. Aí, vamos aqui, beleza, 400 milhões aqui, ó, já estamos aqui na outra ilha. E ali, pelo jeito, eu tô vendo outro novo ovo que vai estar dando pets melhores aqui para nós, pessoal. Ou seja, vamos vir aqui em deserto aqui, ó, outro ovo aqui, ó, 10 milhões. E vamos já abrir esse outro ovo aqui pra ver o que vai ganhar. Ganhamos um cacto, que é um pet raro. É um pet raro, ou seja, a gente pode vir aqui, vamos clicar em vender. A gente pode equipar aqui o cacto também, pessoal, vezes 20, vezes 20, vezes 75. Ou seja, eu achei esse ovo squid melhor do que aquele lá, pessoal. Vamos vir aqui, beleza? Aqui, ó. Vamos comprar aqui, ó. Aí, recebemos o mesmo pet aqui, desse mesmo jeito, beleza? Agora a gente vem aqui em pet e desequipa. Qual? Vamos desequipar esse daqui. Obrigado, amigo Wii! Nossa, calma aí. Eu próprio me tornei membro. Desculpa, eu próprio me tornei membro. Valeu, meu amigo Wii, tamo junto. Eu próprio me tornando membro. Desculpa, gente, não ia ter deixado pra alguém. Ó, gente, desculpa, eu cliquei aqui pra saber o que que era. Tudo bem, mas obrigado, viu, meu amigo Wii, tamo junto, viu. Acabei sem querer, eu próprio virei membro, ó. E o Rafael sem querer sou eu. Ó, velho, deveria ter deixado a oportunidade pro outro. É que eu não sabia disso aqui, é a primeira vez que eu vejo alguém fazendo essa funcionalidade. Podemos já desequipar esse daqui, que é o menor que tem por enquanto. Aqui, ó, beleza. A gente pode vir aqui soldado, beleza. E olha o quanto que a gente já vai estar ganhando ainda mais, ó. Estamos ganhando 7 milhões, hein. Vendemos, ó, 204 milhões. Ninguém nos segura mais, pessoal. Hoje é outras pessoas. Valeu, Igola, tamo junto, Igola. Valeu, Igor, valeu, tamo junto. Vamos vir aqui comprar aqui novamente mais um pouco de DNA. DNA não, vamos brincar mais um pouco de brinquedos, né. Que é possível. Pronto, compramos esse brinquedo aqui, pessoal. Olha que top. Se vocês querem uma parte 2 desse vídeo, já vai comentando aí. Eu quero a segunda parte, Rafa. Beleza? Vamos vir aqui vender de novo. Ou seja, vamos vir. Olha, já lota quase inteiro. Tem como, tipo, como que doa? Como que faz pra doar, gente? Beleza, vamos vir aqui, pessoal, boa. Ó, ganhamos outro, hein, pessoal, outro, hein. Ganhamos outro, viu, pessoal, ganhamos outro, hein. Ó, Valer tá ajudando os outros aí, viu, meu amigo Wii? Tamo junto, meu querido, valeu. 1 trilhão de dinheiro, galerinha. Ou seja, já conseguimos evoluir bastante. E olha o patch que nós ganhamos. Ganhamos esse máscara aqui, que dá vezes 150. Ou seja, já podemos equipar isso aqui, ó. E equipar essa máscara aqui, velho. Que vai dar ainda bem mais. Ou seja, a gente pode vir aqui e vender. Vamos clicar em loja já direto aqui. Eu quero vir aqui comprar daqui todos. Tudo que é possível aqui. Esse daqui, ó. Bilhões. Aí, ó. Tá dando bilhões ainda. Beleza, gente, bora que simbora. Se você ainda não deixou o like, deixa o seu like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações pra perder nenhum dos nossos vídeos. E ali temos ali outro ali, que é o de qual é a outra ilha? Não sei, viu, gente. 2 bilhões, hein?
Quero pegar esse aqui, ó, que é de 2 bilhões. Beleza, Dalek, tamo junto aí, ó. 2 bilhões aqui, que é a fase jogo, pessoal. Ou seja, já estamos aqui em outra ilha, que é essa ilha jogo. E vamos esse aqui, pra cá, tem outros pets supremos que vai estar nos ajudando, viu? Vamos nessa, pessoal. Beleza. Ó, valeu, meu querido amigo Dalek. Valeu, viu? Tamo junto. E aqui nós podemos vender. Pera aí, não quero vender ainda, não. E eu posso comprar ovo de jogo. Ou seja, pode vir pets raros ou não? Pode vir. Pode sim, velho. Vamos ver o pet que pode vir aqui. Vamos ver se vai ser um pet bom. Ganhamos o controle que é épico. É um pet épico. É um pet épico? É um pet épico. Vamos ver se ele é bom. Vezes 35, vezes 150, 150. É, não é o melhorzão ainda, mas tudo bem. Beleza, a gente pode clicar aqui em vender. Já vendi, pessoal. Ganhamos trilhões de dinheiro, hein? Não sei, viu, meu amigo? Ô, mas obrigado, viu, meu amigo Wii? Aqui, ó. Ele tem outro pet aqui, ou seja, pessoal. Galera, e lembrando, não tem como nós fazer só em um vídeo aqui. Ou seja, se vocês quiserem a segunda parte, deixe muito like para estar sabendo, beleza, pessoal? Beleza, pessoal? Para eu estar sabendo aqui. Para nós aqui, então. Para estar sabendo, para eu trazer a segunda parte, beleza? E vamos vir aqui, vamos procurar outro aqui que é de trilhões. Ou seja, conseguimos desbloquear esse daqui que é de 10 trilhões, cara. Ou seja, já passamos esse daqui. Eu quero desbloquear ele, 10 trilhões. 10 trilhões, cara. Nossa, bem da horinha 10 trilhões, né, pessoal? Se vocês não deixaram o like, lembrando, deixe seu like, pessoal. Salve, Thaís. Seja bem-vinda, Thaís. Muito obrigado aqui pela sua participação aqui na live, beleza, Thaís? Tamo junto, então, pessoal. Então, é que hoje não é live que vocês escolhem o mapa, beleza, Thaís? Aqui, ó, galera, já estamos com pets supremos. Eu queria chegar esse daqui de 10 trilhões. Ah, tem que chegar a 10 trilhões aqui de brinquedo, entendi. Pai, vou precisar de outro pet, então. Ou melhor, de outro brinquedo mais forte. Quero comprar outro brinquedo aqui. Vamos vir aqui em brincadeiras e comprar todos os brinquedos que a gente vai conseguir no máximo aqui, ó. Beleza, não conseguimos trocar porque o outro brinquedo é muito caro demais ainda. Eu preciso de um pet mais forte ainda. Ah, temos outras ilhas. Ali, ó, pessoal, temos um negócio de comida ali, ó. No qual ali tem outros pets. Então vamos tentar aqui, beleza? No qual aqui tem outros pets, ó. Ah, temos alguns pets espalhados sim. Não são só aqueles, cara. Que da hora. Vamos vir aqui, ó. Vamos ver aqui. Esse aqui é 50 mil. Vamos ver se esse daqui é bom. Beleza. Vamos ver. 25, 20 bilhões. Ah, aqui temos outros portais, entendi. Vamos ver se daqui é bom, pessoal. Se vai ter um pet bom. Oxe, pelo jeito não tem nem pet. Tem sim ali, ó. Tem pet sim ali, ó, pessoal. Bora que sim, bora. Se vocês ainda não deixaram o like, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para não perder nem nossos vídeos, beleza, pessoal? Vamos vir aqui, ovo céu aqui, ó. 10 milhões, vamos ver torcer pra vir aqui um pet bom aqui pra nós. Bom demais mesmo, mítico, boa, beleza. Unicórnio voador, vamos vir aqui e vamos ver se ele é bom esse unicórnio, B65. Nossa, olha, não alcançou ainda, hein? Quero um lendário, vamos vir, vai vir um lendário, hein? Vem um épico de novo, vem um épico de novo. A gente quer pets lendários, Rafael, vai. Vai, pet bom, pet bom, pet bom, pet bom. Lendário! Boa, boa, boa! Conseguimos um pet lendário aqui, ó. Pets, a gente vem aqui e desequipa um dos pets aqui. 59, lendário, não deu muito certo. Ou seja, o lendário é meio fraco. Beleza, pessoal, deixa eu ver aqui outro portal. 80, 805 bilhões aqui. Esse mapa é muito gigante, ou seja, vamos ter que deixar pra parte 2 de vídeo assim, pra gente estar explorando esse mapa inteiro, velho. Porque esse mapa aqui é gigantesco, cara. Mas tudo bem, quero ver aqui pelo menos esse mapa aqui, se a gente já conseguir um pet super bom, melhor que esses aqui que nós temos. Ah, temos que estar vendendo nossos pets. Espera aí, pessoal.
Beleza! Vamos que sim, vamos! Aê! Aê! Nossa, 100 dilhões, né? Nem bilhões, é trilhões, dilhões. Ou seja, vai ter que deixar para o próximo episódio mesmo, pessoal. Que dilhões agora deu. Agora vai. Agora vai, quindilhões, algo assim. Eu não sei se é desse jeito que pronuncia. Agora é impossível não ir, pessoal. E vamos estar clicando pra gente estar ganhando aqui, ó. Beleza. E vamos ver se a gente vai ganhar um pet super bom aqui, ó. A gente só vai conseguir com 805 bilhões pra ir nessas partes de brincadeira. Ou seja, tá meio longe ainda. Então vamos clicar de novo. Falta um pouquinho pra não chegar. Enquanto isso, a gente vai estar explorando aqui, pessoal. Beleza. Aqui, ó. Outro ovo aqui, ó. Ovo de alimentos. Ah, é o mesmo, ó. É o mesmo. Ovo de alimentos. Vou até girar um aqui só pra ver se nós vai ter sorte. Pra ver o que, que vai estar vindo aqui pra nós. Qual a quantidade de poder que ele ganha dá pra nós. Beleza. Vamos continuar. Vamos ver aqui, ó. Beleza. Ele é um dos pets mais fracos que nós tem, pessoal. É um dos pets mais fracos mesmo. Não, é o segundo mais fraco. Vamos nessa aqui, já que nós chegou aqui, ó. Aqui de milhões, dá pra nós comprar, então, aqui outro pet. Vamos torcer agora pra dar certo, pessoal. Estamos com trilhões e trilhões e trilhões aqui de dinheiro, né, cara? Não, trilhões de brincadeiras aqui. Beleza, vamos vir aqui. Vamos comprar aqui esse ovo aqui, ó. É ovo Spock. Vamos torcer pra dar certo. Vamos torcer pra agora isso daqui dar certo. Torcer isso daqui pra dar certo aqui, ó. Vai dar certo isso aqui, ó. 100 bilhões. Depois desse ainda. Rapaz, vamos vender aqui. Dilhões. Tá longe. Tudo bem. Quero comprar aqui, então, outro brinquedo aqui, beleza? Boa. Aí, ó. Já dá rapidinho pra nós aqui, ó. Dinheiro. Eu quero chegar a dilhões aqui. Beleza. Eu acho que não vai dar pra chegar hoje ainda. Quatro dilhões. Depois que vem dilhões. Ah, entendi. Eu não sei se... Eu devo estar pronunciando errado até. Eu devo estar pronunciando... Ah, uma câmera, pessoal. Fala, Rafa. Opa, meu querido amigo. Ah, uma câmera mesmo, pessoal. É uma câmera. Olha que da hora. Ó a foto. Mas, bom, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui, beleza? Se vocês querem uma parte 2 desse vídeo, já comente. Eu quero, beleza? Beleza, pessoal? Tamo junto. Valeu a cada um que assistiu.